Davi! Ô! Chega aí! Vem! Vem cá! Acho que rasgou. Não, tá na linha. Cavalo. Vai estar passando por fundo em cima da cela. Bem no fundo, na areia. Sério? Ei, dá um confere que o tiro foi longe. Eu não sei se atravessou não. Atravessou? Tava longe. Hã? Você foi ruim, na barriga. Tá bom. Uhul!